São os últimos dias para você aproveitar a Black Friday da Quercus Decor. Eu quero apresentar para vocês hoje mais das bacias sanitárias. É o caso dessa peça branca aqui do meu lado, de R$ 1.306 por R$ 1.040, ou seja, um desconto imperdível para vocês. Todas elas têm esse design mais geométrico, são fáceis de limpar porque são mais retinhas, esse toque mais contemporâneo, ou seja, não vai ficar acumulando sujeira nas laterais, facilita demais na hora da limpeza. Além disso, tem o Dual Flush, ou seja, na hora de apertar aqui a descarga, escolhe com 3 ou 6 litros, é mais economia também. E com relação ao acabamento, né? A tampa aqui do nosso assento, ela é uma tampa que ela tem um fechamento soft close, ou seja, você abaixa, ela desce lentamente, não vai bater. E além do modelo branco, também está em promoção os vasos coloridos de R$ 2.328 por R$ 2.029. E além da parte das bacias sanitárias, aqui vocês também encontram os metais de banho, que são os acessórios para compor a decoração aí do seu espaço. Lembrando que os kits também estão com preços imperdíveis, gente. Esse daqui, ó, ele é bem completo com 5 peças. Tem a saboneteira, o toalheiro, né, para toalha de rosto, para toalha de banho, ganchos, porta-papel higiênico, ou seja, bem completo. Esse kit aqui está saindo de R$ 395 por R$ 277. E se você não prefere na cor dourada, né, depende aí da decoração da sua sala de banho, do seu banheiro, tem também a no tom metalizado, que é essa daqui, que está saindo de R$ 275 por R$ 193, ou seja, são várias ofertas para você aproveitar e vir até a Clerks aqui na Black Friday. Mais informações no site, pelo telefone de contato, QR Code aqui do lado para vocês, ou então é só vir aqui na loja e conferir tudo de pertinho no Shopping Catuaí Palladium, na Avenida das Cataratas. Clerks Decor, seu sonho, sua casa.